3 de junho, 10h19 da noite. Dois homens passam caminhando tranquilamente. No minuto seguinte, eles voltam. Segundo a polícia, os criminosos estavam escolhendo o próximo alvo. Eles se aproveitaram de uma vulnerabilidade dessa residência e tinha ali tipo um alambrado ali que dava para o campo da casa. Segundo eles, eles acabaram escalando ali aquele pedaço ali do muro e conseguiram entrar para dentro. Leandro Maites, de 24 anos, e Luiz Fernando Santos, de 19, são os principais suspeitos de roubar uma casa no setor Santa Genoveva, em Goiânia. Eles pularam o muro do imóvel e renderam a família que mora na residência. Durante a ação, os criminosos agiam com muita violência. Uma das vítimas ficou com o olho roxo por conta das agressões. Eles o tempo todo agiram com bastante violência, portando uma pistola, né, arma de fogo, e o tempo inteiro agredindo o casal, inclusive, né, já um já idoso. Deu coronhada na cabeça do senhor, né, chutou literalmente, né, o rosto, né, da senhora, que ficou bastante machucada, o tempo inteiro ameaçando a cada pergunta feita por ele sobre os objetos de valor na casa, que caso eles viessem a mentir, que começaria a cortar os dedos, né, dos residentes ali. O Luiz Fernando já tinha sido preso em dezembro do ano passado pelo mesmo crime, furto em residência. Aí, na audiência de custódia, ele foi liberado pelo juiz, mas foi obrigado a usar a tornozeleira eletrônica. 5 meses depois, em maio deste ano, ele rompeu o equipamento e voltou a cometer novos crimes. Infelizmente, a gente sabe que isso já é uma prática, né, bastante habitual, né, esse rompimento da tornozeleira. Eles sabem que esse monitoramento, né, vai dizer onde é que eles estão, principalmente nessa prática desse crime, né, que é o roubo à residência, né. Então, para ele, né, esse rompimento assim, para a polícia, já é uma situação bastante corriqueira. Os dois já tinham passagens pela polícia. Luiz Fernando contou como cometeram o crime. A gente passou, parou o carro umas esquinas acima, desceu, olhou a casa e entrou pra dentro. E por que vocês escolheram aquela casa e não a vizinha, por exemplo? Câmera de segurança, cerca elétrica, isso aí vocês evitavam? Como é que é? Do nada, não. Do nada mesmo. Ô Leandro, você quer se defender? Do nada pra declarar, não. Você nega que estava na casa? Nego, não estava. Na ação, os criminosos levaram um carro, uma TV, dois celulares e um cofre com joias dentro. O veículo foi recuperado 2 dias depois. No momento da prisão, nós conseguimos apreender ainda com o poder do Luiz a mochila, que foi levada também da residência. E segundo eles, esses objetos foram todos vendidos e teria sido apurado em torno de R$15 mil com a venda desses objetos. No momento da prisão, Leandro apresentou um documento falso aos policiais. Na casa dele, foram encontradas 33 munições de calibre 38. A arma usada no crime ainda não foi localizada. E ambos vão responder, além dos crimes, né, pelos quais o Leandro foi autuado em flagrante, ele vai responder também, ambos irão responder por roubo qualificado.